E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa sériezinha maravilhosa de Songs of Six. E se vocês, senhores, gostam dessa série, por favor, não esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal, divulgar para os seus amigos também que são demais mesmo aqui no canal. E, senhores, é o seguinte, estamos aqui depois no último episódio, a gente tem aqui encostado nos 200 habitantes e a gente já sabe que os 200 habitantes, que no caso vai ser acima do nível aqui de Major, o jogo vai começar a parar de passar a mãozinha na nossa cabeça. E aí as coisas vão começar a ficar um pouco mais sinistras, né? Ataque e tudo mais. Eu ainda não enfrentei essa parte militar do jogo, mas a gente vai ter que lidar com ela. E, inclusive, por isso, no último episódio, a gente já fez aqui toda a infraestrutura já pro nosso exército e para campanhas no mapa, tá? Então a gente já tem aqui todos os estoques de equipamentos militares, a gente já tem uma boa produção, inclusive de ração e tudo mais, se a gente quiser já começar a produzir a gente pode. A gente também tem aqui o campo de treinamento bem grande, que já tem galera ali treinando loucamente, já dá para ver ali. E a gente agora tem um outro pepinão antes da gente passar desses 200 habitantes e realmente já começar aí a fazer essas aventuras fora no mapa, que é comida, tá? A gente tem aí já um problema com comida já tem algum tempo, né? A população ela cresceu bem rápido e aí a gente tá aqui com 9 dias de comida estocada no depósito, sendo que isso é pouco, isso é bem pouco, cara, isso é vulneravíssimo, é muito vulnerável, tá? Então o que a gente vai fazer, galera? Hoje a gente já vai aproveitar e vai matar dois coelhos numa cajadada só, tá? Além de aumentar a nossa produção de comida, algo que a gente realmente vai ter que fazer, que não tem como fugir disso, né? Dá pra ver que todos os nossos campinhos, inclusive aqui, coisa bonita, mas a gente vai ter que aumentar. Além disso também, eu já vou, inclusive, fazer o nosso restaurante, tá? E talvez mais uma cantina também. Cantina, ela vai funcionar como qualquer outro serviço. Isso envolve dormitório e lavabo, né? Ou seja, se você não tem infraestrutura o suficiente para oferecer esse serviço pra galera, eles vão ficar sem, e na hora que você vê, eles vão estar sem aqui. Isso diminui a felicidade, o que diminui também a imigração, tá? Então, no final das contas, não é muito interessante você fazer isso. Sendo assim, então é bom a gente ampliar acesso a esses serviços aí de cantina e tudo mais. Eles distribuem comida também à população. E aí todo mundo fica feliz, né? Mas no caso da comida então, galera, eu vou tentar encontrar aqui um lugarzinho da hora pra gente construir as nossas novas fazendas, tá? Eu tô pensando seriamente em talvez construir aqui, ó, aqui embaixo aqui. Essa área aqui com certeza é uma área que deve ter uma bela fertilidade. E tem mesmo, ó, dá pra observar, né? Tem um campão aqui. Porque aqui a gente tem bastante espaço, já que, bem, a nossa fazenda, né, os nossos campos de comida nessa região aqui, eles estão limitados pelo rio, né, e pela cidade também. A cidade tá do lado aqui, tá tudo grudado, né, então fica meio complicado realmente a gente ficar com 300 mil campos aqui, né. Mas dá pra dar uma expandidinha pra cá ainda, isso dá, com certeza, no maior estilo egípcio possível, né, com esses campos inundados aí. Mas enfim, a gente vai então fazer o seguinte, tá, nesse exato momento agora. Eu vou fazer uma timelapse fazendo todos esses campos, um bocado de campo aqui e o campo aqui embaixo também, tá? A gente vai fazer esses campos novos de comida aqui. Aqui embaixo eu já vou aproveitar que a gente vai fazer bastante campo aqui, vai ter bastante movimento de empregada e tudo mais. E é uma coisa fácil a gente ver que tá precisando também de serviços aqui, tá? Nem que seja uma vilazinha de camponês muito básica. Isso porque a gente tem uma mina de carvão aqui do lado, que tem bastante trabalhador, e tem a mina de argila aqui também, que também tem bastante trabalhador. Ou seja, a galera tá bastante vindo pra cá, né? E dá pra ver, inclusive, que tem gente até que dorme aqui, ó. Se a gente olhar aqui, ó, tem gente dormindo aqui, tá vendo? Tem um monte de gente dormindo ali porque não compensa voltar, porque é muito longe, né? Então a gente fazendo uma mini cidadezinha aqui, né? Precisa ser coisa muito complexa, só um dormitóriozinho, um lavabozinho, um pocinho, papapá, uma cantina e tudo mais. Isso daí já é o suficiente pra dar acesso pra essa galera toda que tá ficando aqui embaixo, né? E pros fazendeiros que vão trabalhar aqui, que vão ser bastante. Então, enfim, bora fazer toda essa parada. Vamos ver até onde a gente consegue, né, expandir essa produção agrícola. E quem sabe hoje mesmo a gente já começa a exportar produtos agrícolas para o resto do mundo. Matéria-prima vale menos? Vale menos. A gente tem potencial. Pelo menos comida eu quero produzir localmente mesmo. Inclusive, uma dica que vocês me deram foi de produzir cogumelos, tá? Cogumelos, é. Mas cogumelos a gente tem que produzir em lugares que são inférteis, tá? Ela é meio estranho mesmo, tá? E além de valer uma grana boa também, valer uma graninha boa. Mas eu vou tentar também produzir os outros, tá? Querendo ou não, campinhos de uma pessoa aqui, né? Já dá pra gente fazer
tranquilo já, com pouquíssimas pessoas, tipo 10 pessoas, 10 pessoas empregadas em campinhos agrícolas já dá, tipo, uma boa cobertura agrícola aqui, né? Então, enfim, vamos fazer essas paradas aí e vamos ver como é que vai ficar no final das contas, certo? Bora lá! Ok, senhores, temos aqui então a estruturazinha que a gente fez para os trabalhadores rurais aqui, né? Meio que é uma cidade-estado que a gente tem, mas a gente está tendo até zona rural agora, né? Mas não tem jeito, realmente a cidade aqui vai expandindo a um ponto que fazer agricultura por aqui não vai rolar muito, tá? Então, uma bela opção é aproveitar esses laguinhos aqui, lugar que tem bastante fertilidade, como a gente viu, e tá aí os campos, tá? Todos esses campos, todos, sem exceção. Isso não quer dizer que no futuro a gente não vai diversificar. Mas todos eles são de fruta. Porque a demanda por fruta é muito grande, tá? Muito grande. Então eu já olhei isso aí e falei, mano, vamos fazer pra fruta, porque a demanda tá gigante. E a gente fez. Depois, a gente vai produzir o cogumelo. Só que o cogumelo, além dele servir também como alimento, o foco dele vai ser exportação, tá? Então, enquanto essas plantações que a gente tá fazendo aqui tá sendo para fazer uma base alimentícia, eu poderia importar comida, tá? Poderia. Mas eu tô optando por realmente produzir localmente, pelo menos por enquanto, até onde der. Quando eu ver que não dá, aí a gente foca em exportação mesmo. Inclusive, boa parte das paradas que a gente tá produzindo aqui, inclusive alimentos, provável que a gente vai ter sobra e a gente exporte, tá? Mas no caso do cogumelo, a gente vai focar praticamente para exportação. Eu quero exportar porque vale muita grana. Então a gente vai focar para exportação. Sendo assim, eu ainda não fiz ele porque eu não tô precisando de tanta grana assim em exportação, porque a gente tá conseguindo produzir internamente, né? O número de trabalhadores disponíveis está praticamente zerado, tem 5 só. Inclusive, para construir aqui essa vilazinha, eu utilizei desse esquema de transportador e posto de construtor. Funcionou muito bem. Vocês podem ver aqui que tem até madeira aqui do lado que eu peguei com os transportadores. Basicamente, eles trazem o recurso para perto da construção e os construtores que você coloca aqui já vai ter um acesso mais fácil, rápido, ao recurso para construir as construções em volta e tudo mais, tá? Mas enfim, basicamente a estrutura que a gente tem aqui é a seguinte, tá? A gente tem um dormitório, né? Ou seja, provavelmente as cenas de pessoas dormindo por aí nas minas e tudo mais deve dar uma reduzida. Se a gente clicar aqui, tá? A gente até consegue ver a área de atuação aqui dessa nossa
enfim, dormitório, tá? Desse nosso dormitório. E, pelo incrível que pareça, ele não pega, não, tá? Ele não pega aqui a região da mina de argila e ele não pega a região da mina de carvão. É, porém, pega quem tá transitando entre as minas, tá? Ou seja, sair da mina aqui e ir pra cidade, no meio do caminho, o cara já consegue ter acesso ao serviço de dormitório e ele vai pra lá. Então, ainda tem pessoas dormindo. E é bem provável que no futuro o ideal seja a gente construir tipo uma vilazinha aqui assim e aqui assim também. Não tão grande quanto essa, acho que não vale muito a pena fazer maior do que isso aqui, tá? A gente tem aqui cantina, a gente tem um monte de coisa que não precisa ficar, né, botando pra todo lado. Mas o foco aqui dessa cidadezinha, no final das contas, era mais pra questão da fazenda, né? E ela a gente atende de boa, até porque isso aqui vai ter bastante gente trabalhando depois que aumentar. Inclusive, vocês podem ver que a gente já começou a fazer uns canais aqui de irrigação, isso para aumentar a irrigação de fato, tá? E a gente conseguir interiorizar aqui a agricultura, né? Não ficar só aqui em volta do laguinho, tá? Então, no final das contas, a gente vai conseguir aumentar muito a nossa produção agrícola com isso aqui, tá? E os resultados já vieram logo em seguida, galera. A gente já tá com 23 dias de comida no estoque, dá para ver que não tá faltando mais fruta. Os grãos estão até diminuindo o estoque e a quantidade de pão estocada está sendo muito grande, o que é maravilhoso, tá? A gente está chegando no ponto que eu estou quase ativando as rações militares para serem feitas, tá? Porque se chegar no máximo aqui os pão, eu vou ligar a fábrica de ração militar e vou botar para usar pão para fazer ração militar só para não ficar no máximo, tá? Porque a gente já tá com mais de 1.000 pães já, velho, estocado. E isso tá sendo feito, né, esse pão todo aí tá sendo feito rápido depois que a gente importou e começou a produzir em maior quantidade o carvão, né? Então agora que a gente tá com bastante carvão, os carvões estão sendo, né, utilizados aqui na nossa padaria gigantesca e tá produzindo pão pra caralho, né? E sem contar que a eficiência dela é muito boa, tem 12 pessoas trabalhando 24/7 aqui. É muito boa a eficiência dela porque tá do lado aqui das fazendas de grão. E ainda tem um estoque de grão e de pão que fica do lado também, além de carvão. Então, tipo, o cara precisar de grão, tá do lado ali, né? Meio que germinado. Tô pensando em fazer uma expansão desse depósito de grãos e pães e também das padarias, tá? Mas eu ainda tô dando uma analisada pra ver como é que a gente vai fazer isso. Eu acho que, mano, não tem por que eu expandir minha produção de pão por enquanto, não. Tá ótimo. Pão pra caralho. Mas enfim, além disso também a gente fez aqui algumas fazendinhas de fruta aqui em cima, tá? Foi só três mesmo. Na verdade eu fiz uma fazenda de grão aqui também e três fazendinhas de fruta. Cara, grão é muito bom. Eu acho que a produção de comida mais eficiente que tem no game é pão, velho. De verdade, agora eu tô tendo bem noção disso. Uma fazendinha de pão, galera, um campinho de pão, ele produz de 100 a 150, tá? Grãos aí por temporada. Dá pra ver ali, ó, mais 141, aqui mais 124, mais 126, mais 146... Vegetal produz bem menos, tá? Mais 55, mais 63, mais 66, geralmente varia entre 50 e 80, por aí, né? As frutas é a mesma coisa dos vegetais também, até um pouquinho mais dependendo, né? Ou um pouquinho menos. Mas também varia aí entre 50 e 100, tá? Esses daqui que estão um pouco mais distantes, inclusive, vocês podem ver que é até um pouquinho menor, porque ele tá mais longe do estoque, depois a gente pode até fazer um estoque mais próximo aqui pra ajudar, tá? Mas eu também não falei, né? Eu ia falar das estruturas aqui da vilazinha e não falei. A gente colocou uma lareira, um dormitório, um lavabo e uma cantina para comida, tá? Tudo isso aí. A gente ainda não tem todas as comidas estocadas aqui dentro aqui da nossa cantina, porque a galera tem que trazer para cá. Eu vou até botar o alto empregar ali, que é melhor. E além disso também, a gente tá construindo, ainda nem tá pronto o armazém, tá? Tem um armazém aqui que tá em construção e esse armazém vai servir justamente para a gente pegar a produção de tudo que está aqui embaixo, principalmente fruta, agora. Mas a gente não se limitou só a isso, tá? A gente também fez aqui já de uma vez uma expansão da produção de algodão. Tava faltando algodão, já tinha um bom tempo, tá? E já tinha um bom tempo mesmo. E aí, cara, tanto o tecelão quanto também as fábricas de roupa estavam paradas. Tava usando basicamente só o couro, né? E o couro, inclusive, eu acho que já até acabou. Não, mentira, não acabou. Mas, enfim, né? É bem mais lento, é bem menos eficiente a produção de roupa por couro. E aí, depois eu vi que dava pra gente expandir aqui, né? Já aumentei os canais de irrigação aqui e tudo mais. E resolvemos o problema, tá? Basicamente, agora a gente tem aqui até uma certa quantidade legal de algodão estocada. A gente tá usando o tecelão aqui, tá produzindo 24/7. Dá pra observar que a gente tem bastante tecido armazenado
E mais do que isso, bastante roupa, tá? E roupa, eu nem sei qual que é o preço dela, mas talvez dá até pra exportar, tá? E aí a gente pode começar aí a avaliar, quem sabe, explorar comercialmente essas roupas aí, né? Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver como é que é o preço da roupa, ó. A roupa custa 35 conto. Não é lá tão caro, não. Mas tem que dar pra fazer uma graninha legal. Das ferramentarias, né, dos objetos manufaturados, que no caso seria a armadura, as joias, a roupa e as ferramentas, o melhor deles definitivamente é a joia. Só para fazer a joia eu preciso de gema, tá? A gema eu posso importar até, mas para me fazer a joia ainda assim tem que fazer pesquisa. E eu ainda não tenho pesquisa, vale a pena dizer, tá? Mas enfim, tá? A gente também tem armadura que tem um preço legal, mas aí a gente precisa de metal, coisa que eu ainda não tenho. Muita gente falou para mim começar já a aceitar os anões, né? Pra gente começar a fazer mineração de forma mais eficiente e tudo mais. Depende. Galera, a gente vai ter que fazer uma decisão. A gente vai ser uma nação multicultural, né? E aí a gente pode aceitar os anões para utilizar eles nas minas e tudo mais, ou a gente vai ficar um pouco mais restrito a poucas raças bem e tentar preservar a felicidade delas. Porque é o seguinte, vocês estão vendo que os Cretorians aqui, né, e os humanos, eles estão se dando muito bem, eles se dão muito bem mesmo, tá? As vocações dos dois são muito parecidas, enfim, mano. O próprio Cretorian parece humano, né? Então, no final das contas, os dois realmente se dão muito bem. De vez em quando rolou uns assassinatos, vocês viram, né? Mas foram poucos. Depois que a felicidade aumentou, que teve um acesso maior a serviço, não teve mais problema. Então, eu não sei se eu vou conseguir manter essa tranquilidade toda e essa estabilidade social nossa com o anão. Mas a gente pode tentar. Se eu conseguir, vai ser maravilhoso. Porque a gente pode tacar esses anãos aí. A gente nem precisa tacar. Automaticamente eles já pegam os trabalhos, né? As vagas de trabalho no que eles têm vocação, no que eles gostam, que é mineração. E a gente tem bastante. Tudo bem que importar matéria-prima talvez ainda assim vai ser mais vantajoso, mas isso vai fazer a gente depender ainda menos de importação. E é um carinha a mais aí na sociedade nossa, né? Mas um cara diverso. Eu não sei, pode ser uma boa ideia, tá? Eu não vou aceitar o anão ali por enquanto, porque depois que você aceita o primeiro anão, o jogo ele começa a fazer a avaliação de felicidade desse cara pra ver se vai vir ou não mais imigrante. Tanto é que até o momento só tá vindo imigrante humano e Cretorian, porque é os dois que eu tenho aqui. Então o jogo consegue avaliar a felicidade dessas duas populações que tem aqui na nossa cidade pra trazer mais imigrante. E galera, chegou o momento, tá? Não dá mais pra ficar abaixo dos 200 de população. Tá na hora de extravasar isso aí, tá? E a gente vai pegar os humanos e vai passar dos 200, tá? Finalmente, a gente vai fazer isso. Novo nível desbloqueado, foi conseguido seu nome, clica no trono para mais informações. Inclusive, o próprio trono muda, tá? E, inclusive, eu ainda não tenho a sala do trono. É, eu não fiz a sala do trono, galera, porque não era prioridade, mas agora começa a ser, tá? Porque a gente provavelmente agora vai começar a virar... A influenciar nações e povos fora da nossa região, né? Aí faz sentido a gente ter realmente uma salinha do trono. A galera me deu a ideia ali de fazer meio que um senado com umas cadeirinhas ali em volta do trono e tal. Achei bacana a ideia. Talvez a gente vai fazer mais ou menos isso aí. Mas então agora com nossa querida, com o nosso querido título de major, né? Tá aí a descrição. Seus próprios cidadãos conhecem você e é isso. Porém, de uma boca para outra, a palavra que se espalha para o interior faz com que as pessoas suspeitem de que você está planejando alguma coisa. Tipo assim, a gente já tá chegando num tamanho que realmente manter a ordem fica complicado. Basicamente isso, né? E, inclusive, com essa ideia, a gente desbloqueia nesse nível posto de guarda, calabouço, patíbulo e escravagista. Ou seja, maneiras de penalizar e botar ordem na bagaça. Se a gente for dar uma olhada na criminalidade, tá 13,5%. Não tá alto, já bateu muitos recordes. Já bateu um recorde de 78,5%, tá? Há 19 dias atrás. Teve um bocado de assassinato por aí já, inclusive, né? Mas não foi lá aquela coisa absurda, né? Nunca foi absurdo, mas lá vem tendendo a aumentar, tá? Lá vem tendendo a aumentar. Inclusive, se a gente for dar uma olhada aqui no, na taxa criminal da galera, não tá dando pra ver ali embaixo, ó. Mas, mano, não, nossa, tá bugado aqui a resolução do bagulho. Mas os humanos, aparentemente, eles estão com uma taxa criminal maior do que a dos Cretorians. Isso faz sentido porque a felicidade deles tá um pouquinho menor, tá? A felicidade dos humanos tá um pouquinho menor até por causa do clima. O relevo e o mapa aqui, ele é muito melhor pro Cretorian do que pros humanos. A gente viu isso na hora que a gente foi fazer a nossa cidade aqui, inclusive, vocês lembram, né, no primeiro episódio. A questão
é que a gente consegue mesmo assim contornar esse negócio, tá? É só dar acesso a serviço. Mano, o acesso a serviço tá um terço do máximo que a gente pode ter. Então, tipo, tem muita coisa ainda pra melhorar. O acesso à comida tem muita coisa ainda pra melhorar. Enfim, tem muita coisa mesmo ainda que a gente pode fazer, tá? Mas enfim, o que a gente vai fazer aqui então, tá? Eu já vou aceitar esses 26 Quartorians aqui também, agora que a gente já passou dos 200, né? Vou meter o louco aqui e já era. E, bem, eu queria saber se a gente já pode começar a pensar em, quem sabe, exército. A gente tem duas divisões aqui, galera, que já existem, tá? Elas já existem, a gente tem aqui realmente 50 soldados em cada uma, a divisão 2 aqui, a terceira divisão, na verdade, a divisão 2, porque tem a divisão, é a terceira porque tem a 0, mas enfim, ela também tá sendo formada e é só de humanos, tá? Porém, eu também vou fazer aqui uns soldados de Cretorian, tá? Cretonian, eu tô falando Cretorian, mas é Cretonian, mas enfim. A gente vai começar também a fazer, no total aqui a gente tá com 150, na verdade bem menos soldados, tá? E eu vou até aumentar o número de soldados por divisão, eu acho que ficar só com 50 não vai dar nada. Só pra gente pegar de base pra tentar entender por que que isso não dá nada, o cara aqui, por exemplo, esse SOS aqui, ele tem 1.380 soldados. Tipo, bastante divisão, né, dá pra ver ali, bastante coisa, tem humano, Cretorian, tem até os gigantão lá, mas é bem menos, dá pra ver até pela barrinha verde ali de baixo ali dele. E também tem os maluco doido lá, sanguinário, sangue nos olhos, tá? Que é aqueles, parece um gafanhoto, aquele bicho ali no meio ali esquisito, né? Então, bom, o cara tem 1.380 soldados, bem mais do que eu tenho, né? Na verdade, se juntar a minha população inteira não dá isso. E ainda por cima, ele ainda tem uns caras bons de combate, cara. Então, tipo, a gente vai ter que correr atrás disso aí, né? Vai fazer o quê, né, meu queridão? Vale a pena dizer que a gente tem umas regiões aqui em volta que ainda não é dominado por ninguém, tá? Não sei se vocês estão vendo no mapa, mas o mapa inteiro faz parte de algum reino, tirando esse lugar aqui. Calma aí, tem um lugar aqui que não faz parte de nenhum reino, não? Deixa eu ver. Na verdade, não. Na verdade, até aqui tá tudo com reino também. Mas em volta da nossa vila, aqui, ó, vocês podem ver que quando a gente tá aqui, ó, aparece ali o símbolo do império que domina. Aqui não tem nada em volta. Isso quer dizer que todas essas regiões em volta a gente pode pegar pra gente, tá? Desde que a gente, obviamente, ataque. Só que dá pra ver a guarnição também desse povo, ó lá, ó. Guarnição 743 de guarnição, aqui a gente tem 400 de guarnição, aqui a gente é o lugar que a gente tá, então não tem guarnição, obviamente, porque é nosso. Isso aqui tem 580 de guarnição e tudo mais, né? Eu imagino que a guarnição do da nossa província seja justamente o exército que tá estacionado lá, né? E agora eu tô entendendo também como funciona o esquema do exército, porque o exército é basicamente o seguinte: quando você vai treinando, né, os seus cidadãos vão lá e vão treinando, eles vão entrando, se alistando no exército depois que o treinamento é concluído. Só que existem três tipos de exército, de soldado, na verdade. Que é o recruta, que eu ainda nem consegui deles. Eu nem sei como é que faz esse recruta aí, tá? Talvez seja, sei lá, o cara recém-entrado ali, né? Que não treinou muito, mas já tá apto pra combater. Até dá pra ver ali que tem alguns recrutas aqui, mas é a minoria. Porque a galera já deve estar treinando há mais tempo. Temos os soldados, que é a maioria que eu tenho aqui, e temos aqueles, sei lá, campanha. Eu não sei o que é aquela campanha ali, tá? Mas, de qualquer forma, fica aí a ideia. Tipo, o exército ele não é composto pelo mesmo nível, né? Tem mais gente ali que compõe a parada, né? Inclusive, olha lá, alguém morreu de frio. Acontece, né? Enfim, mas com isso, então, a gente já tá começando a ter uma produção muito boa, tá? Muito boa mesmo, eu acho que em termos de comida não temos com o que se preocupar, tá? Não temos com o que se preocupar, mas a gente tem uma coisa com que se preocupar que a gente ainda não fez, que eu até comentei mais cedo, que é pesquisa, tá? Então a gente vai mudar isso agora, ok? A gente vai vir aqui no conhecimento e a gente vai fazer finalmente a nossa biblioteca. Fazendo a biblioteca, a gente consegue utilizar do papel que a gente produz, tá? Inclusive, a gente tem a fábrica de papel, mas eu tô sem armazenamento de papel. Eu não tenho estoque, depósito de papel. Então, enfim, eu nem sei se eu tenho espaço. Aparentemente, eu vou conseguir botar uns papel aqui dentro, tá? Pelo menos alguns, né? Eu tinha esquecido de botar um depósito pra eles. Então, enfim, eu tinha esquecido de botar depósito até pra cerâmica. Agora eu coloquei. Então, agora eles estão começando, né, a...
a estocar esses produtos. Ó, botei um negócio de papel ali, o bagulho já começou a vir loucamente. Mas enfim, aonde a gente vai colocar então essa biblioteca aí muito doida? Exatamente aqui onde vocês estão vendo, tá? A gente vai colocar aqui, eu já sei acho que mais ou menos como é que eu vou fazer. Vai ficar bem bacana. É, e a gente precisa de começar a fazer essas pesquisas, porque elas aumentam muito a eficiência de produção de tudo, tá? Fazenda, negócio de pescador. E o principal que tá me fazendo aí a fazer essa pesquisa é pra desbloquear algumas coisas que só desbloqueia por pesquisa. Uma delas é a extração de gema, que é muito cara, e se a gente tiver uma produção local, compensa muito. Esse é o tipo de matéria-prima que compensa você extrair pra caramba. Além de aumentar também aqui a eficiência de mineração, o que faz compensar um pouco mais você extrair matéria-prima, né? E além disso também tem aqui os serviços de banho, sala de banho. E também esse outro aqui de câmara, que é tipo é como se fosse um quarto top, né? E além disso também a gente tem até bebida alcoólica, pra você ver, destilaria, mano. Dá um impulso na produção de bebidas em geral. Muito doido, né? Então tem bastante coisa até, velho. Além do monte de bônus de produção aí pra tudo quanto é lado, né? Então, enfim. A gente vai agora fazer aqui a biblioteca. Não vou nem fazer timelapse, tá? Porque vai ser só uma estrutura mesmo. Nenhuma reforma geral, nem nada do tipo. Bora lá. E, senhor, está aí, ó. Sendo construído dois palitos. E, bem, tá aí a estrutura da nossa biblioteca no momento, tá? Tem uma portinha aqui e outra aqui pela lateral aqui, né? Essa parte que fica as estantes de livro. E aqui fica onde é os escrivãos, né? Vão escrever as paradas e tudo mais. Tem uma areazinha aqui que eu não coloquei nada nela. Pelo menos não até agora. E a gente já pode ter aqui já algumas pessoas trabalhando para fazer pesquisa. Não é lá uma biblioteca gigante, mas a gente não precisa limitar só uma não, tá? A gente pode fazer várias, pode fazer menores, maiores, enfim, né? Mas a estrutura em si precisa é muito grande, porque ocupa bastante espaço, tá? Mas a galera já tá aqui pegando já, né? Os papéis para fazer ali a pesquisa. Já estamos ganhando já pontos de pesquisa. Dá para ver aqui em cima já, né? Temos 3 aqui embaixo aqui no negocinho. E, por exemplo, uma pesquisa nível 1 aqui de agricultura custa, tipo, 25, tá? Pontos de pesquisa. Então é muito boa, né? Não é muito complicado a gente conseguir isso não, tá? Eu tô pensando aqui, sinceramente, em colocar o máximo de pessoas pra trabalhar aqui dentro, porque dá, tá? Dá pra, tem espaço aqui, estrutura pra ter 4 escrivães aqui, né? É, então já vai dar pra dar uma aumentada legal ali no volume de produção de conhecimento. E no próximo episódio, provavelmente, a gente já vai conseguir já começar a fazer algumas pesquisas aqui. Detalhes importantes. Olha só, apareceu aqui o Cabuquinho vendendo escravo. Não vou comprar, não, tá? Por enquanto, eu vou guardar meu dinheirinho ali no bolso mesmo, que vai ser melhor. Coisas que a gente precisa fazer. Se vocês baterem um olho aqui, vocês vão ver que boa parte dos dormitórios estão totalmente ocupados. A gente precisa de aumentar aí a quantidade de dormitórios que tem. Talvez a gente já comece já a construir até mesmo apartamentos, tá? E além disso também é provável que eu comece a fazer dormitórios maiores, né? Pra caber mais gente lá e tudo mais. Segundo ponto, talvez seja interessante a gente também fazer algumas outras cantinas. Talvez uma cantina aqui no cantinho aqui, perto das indústrias aqui. Talvez outra cantina pro lado de cá também. Essa região que merece até mesmo talvez um próprio dormitório, talvez um próprio lavabo também. Porque essa região aqui tem bastante gente trabalhando aqui. Não só aqui na região da produção de algodão e tudo mais, mas também aqui na produção de pão, que tá violento. Tá com o máximo de pão, já. A gente tá com 1.2 mil pão, véio. Meu Deus do céu, é pão demais, meu querido. Você tá doido? Ó, um cara foi assassinado, mano. A taxa de crime também é outra coisa que a gente vai ter que combater. E provavelmente no próximo episódio a gente talvez já comece a aplicar algumas ideias aí nessa parte, tá? Seja uma forca em praça pública, uma prisão, enfim, mano. Temos que começar a pensar nisso daí, né? Vou ativar aqui, então, o negócio de produção de ração. Agora a gente tem aqui já, né, pessoas suficientes para botar para trabalhar aqui. E a gente vai começar a utilizar esse pão como matéria-prima para fazer ração militar, tá? Inclusive, a ração militar eu já posso até ativar aqui já o depósito de ração militar, porque provavelmente a gente vai precisar de ter algum lugar para mandar essa ração, né? Senão não adianta nada. Outra também que eu já tô quase abrindo também é em relação às de roupa. Tá? Eu tô com 405 roupas estocadas. Quando ele estiver chegando perto ali do limite, eu vou ligar aqui o estoque de roupa também pra levar, trazer um bocado pra cá e deixar aqui guardado pra gente usar na parte militar, tá? Mas enfim,
Próximo episódio, então, desafios aí com expansão populacional e acesso de serviço pra eles. E principalmente, mano, criminalidade, né, velho? Criminalidade tá tenso aqui, cara. A gente vai ter que dar um jeito nisso daí. Mas enfim, vou encerrar esse vídeo por aqui. Então, se você não for inscrito, deixa seu like, se inscrever no canal, diga pros seus amigos, bem que seja demais. E é nóis, meus queridos. Valeu, até a próxima. Tamo junto. E foi.